Maria Show ao vivo. Aí sabe. É a dançarina aqui da frente da Casa Lotérica e da Ótica Dias. Essa é, tá ali, a show. Ao vivo. Aí. Aí. Aí, ao vivo aí, ó. Olha o teu dinheirinho ali saindo ali, ó. Isso, fica tranquila que vai. Aí, Dalia. Isso. Dalia, show! Você quer falar alguma coisa aqui, Dalia? Quer fazer algum pedido aqui a alguém? Aqui é Luciano Huck, é? Bom dia! Eu... Bom dia, Ratinho! Luciano Huck e Faustão! Aqui quem fala é Dalia Show, da frente da Ótica e da Lotérica! Eu sou coroa, mas eu lhe garanto, viu, vocês três! Eu preciso de uma pedra amorada, as três formas. Aqui quem fala é a besta amada aqui, ó. Aí, pessoal, essa daí é Dalia Show, vocês escutaram aí, né? Essa moça daí, ela tá precisando de uma casa própria. Onde você tem condições de dar uma casa para aquela mulher, para aquela senhora dali? Faustão, Ratinho, qualquer um, ajuda essa moça daí, porque ela precisa também de uma casa, tá, meus amigos aqui também presentes. E aí, gostaram do show? Olha, show de bola, tá vendo aí? Vocês são os amigos aqui, um fanático por ela também, conhece ela há muito tempo. E ela é merecida sim, Faustão. Faustão, Ratinho, Gugu, qualquer um desses aí, ajuda o próximo. Ajudar alguém, você vê quem, obrigado. Procurar aqui Carlos Cabeleireiro aqui no salão, aqui é Paraíba, Pedras de Fogo, Paraíba.